A grande atualização do Bloxfoots cada vez mais se aproxima, e nessa atualização gigante a gente vai receber muitas coisas novas, como novas frutas, reworks de frutas e outras coisas. E a cada like que você der nesse vídeo, a atualização vai chegar mais rápido. Vocês estão desafiados. Bora pro vídeo. Creio eu que todo mundo sabe que o melhor update do Bloxfoots tá pra chegar. Muita gente tá preocupado, achando que isso vai deixar o jogo muito enjoado, vai tornar o jogo genérico, vai fazer o jogo ficar mais pesado. Mas, cara, vocês estão enganados. Possa ser que muito pelo contrário, né? Possa ser que o jogo se torne melhor do que já é. E algo muito legal é que o jogo alcançou 15 bilhões de visitas. Provavelmente, quando pegar 20 bilhões, eles devem fazer algum evento, alguma coisa. Não sei, né, mano? O jogo atualizou tem 2 semanas e vamos ao que interessa. Eu acabei de entrar aqui no jogo, né? Só de meme, e vou aproveitar, mano, eu entrei até como marinha, cara. Olha meu bate de marinheiro, que bom. Eu entrei aqui no jogo e, cara, uma coisa que me chamou muita atenção é que esses corações aqui do update passado, né, do update não, do evento de Valentine, que é de Dia dos Namorados, ainda não saiu, cara. Você é louco, mano, ainda, como que isso aqui ainda não saiu, velho? Na moral mesmo, isso aqui já era pra ter saído há muito tempo, mas tá bom. Vamos ao que interessa. Eu vou estar tirando a Random Fruit, né? Então, mano, já deixa seu like, se inscreve no canal se você gosta desse tipo de vídeo comentando sobre coisas do update, tá? Sem dúvidas, esse vai ser um dos melhores updates, na minha opinião. E principalmente pra mim, que sou muito fã dessa fruta que vai atualizar aqui dentro do jogo. Vou tirar a Random Fruit e pegamos uma Dark. É, mano, perseguição, tá ligado? Eu vou aproveitar pra guardar ela aqui e vamos lá, velho. Eu não sei se vocês sabem, mas basicamente, né, a gente vai ter frutas novas nesse update, já foi confirmado. Uma delas tem tudo pra ser a Kitsune, é uma fruta que a galera tá comentando muito. Não confirmou ainda, mas a gente tá entre ela e a Gás, ou entre ela e alguma outra fruta, e talvez a Gás também. Então, possa ser que a gente esteja mais de uma fruta nova nesse update, tá? Vai tá passando algumas imagens referentes a isso. E bora lá, mano. Eu vou equipar aqui, cara. Ó, uma das frutas que todo mundo sabe que vai mudar, né, e que já foi confirmado, é a Dark, né, mano? Ó, a Dark não, a Dragon, tô falando besteira. É a Dragon, isso. Essa frutinha aqui, sinceramente, é uma fruta que todo mundo reclama porque parece uma largatixa. E no caso, a confirmação de que essas frutas vão mudar tá logo aqui no perfil oficial do Bloxfruits, tá? Todas as habilidades desatualizadas receberão reformulações visuais. Frutas desatualizadas como o Dragon Encontram também receberão as reformulações que verdadeiramente merecem. Então, por isso aqui, a gente já sabe perfeitamente quais são as frutas que vão receber rework, além dentre outras, né, mano? Não é só a Dragon e a Kun. Se você é fã de alguma fruta aí e sua fruta ainda não atualizou, pode esperar, mano, que ela vai mudar, tá? Então, a Dragon aqui, a gente tem várias skills, como essa skill do Z, né, mano, que é a Beam, né, vou chamar essa skill de Beam, que é como se fosse um laser, tá ligado? A gente tem a Dragon Claw, que é tipo um ataque de pegar, né, são ataques bem, bem simples mesmo, então realmente tá precisando de uma mudança. A gente tem essa Fire Shower, né, mano, que é como se fosse várias incisões ao mesmo tempo. Esse ataque aqui é um ataque que é muito bom. Esse ataque aqui realmente ele é bem quebradinho. Eu não sei o que eles pretendem colocar no lugar disso, mas vamos ver. A gente tem a Dragonfly, que no caso seria Flight, né? Que é o voo aqui e tal. É um voo bem zoado, na minha opinião. Poderia melhorar muito. E a gente tem a Transformation, que é esse dragão aí, mano. Que sem comentários, né, mano? Dragão não. Vamos chamar isso de largatixe mesmo, não tem jeito, mano. Aquelas katengue que aparecem nos muros, tá ligado? Não tem jeito, mano. Porque realmente é muito feio. Não é à toa que, mano, tipo, na minha opinião, a Dragon do King Legacy é muito mais bonita do que aqui, tá ligado? É a minha opinião, não vem hatear, mano. Eu sou fã do Bloxfruits, jogo muito Bloxfruits, gravo Bloxfruits. É o jogo principal do canal atualmente, além de outros jogos que a gente grava. Mas, convenhamos, essa Dragon é muito feia. Não tem nem o que falar. E eu nem vou mostrar vídeos referentes a fanmades da Dragon. Acho que vocês já viram, eu já devo ter mostrado aqui no canal. Velho, na moral, as fanmades é muito estranha, tá ligado? Mas os caras se esforçam pra tentar trazer uma fanmade da hora pra gente. E a outra fruta, no caso, que vai sofrer rework aqui também, é a Contro, tá? Não é V2, mano, não é Awakening, tá? É só rework. Eu acho que essas frutas receber V2 é realmente um bagulho bem roubado. Não faria nem sentido, tá ligado? Então, sim, é só um rework. A Contra é uma fruta muito massa. A área dela aqui, por exemplo, né? A Room é bem legal, tá ligado? As skills também são bem da hora, como Levitate e tals. Só que realmente tem muito que pode melhorar, velho. Eu não preciso falar nada. Por exemplo, mano, olha essa habilidade do H.O. Knife. É muito legal, só que a animação é realmente um bagulho bem, bem simples. Dá pra ver que o orçamento que eles gastaram nisso aqui foi algo bem, bem simples, tá? E o Gamma Rush, então, é uma habilidade muito zica. Olha só, muito massa, só que realmente é tudo muito bem simples, cara. Se você for olhar em questão de gráfico e tudo mais, né? Das habilidades, né, mano? Os GFX e tudo mais. Dá pra ver que realmente é um bagulho que eles não gastaram muito pra fazer, cara. Isso aí eu acho que todo mundo sabe. Então, na minha opinião, realmente merece muito
um rework. E sim, é por isso que eu falo que vai ser um dos melhores updates também, porque a minha fruta preferida, cara, do meu personagem preferido do anime, vai receber rework. E eu vou fazer questão de trazer vídeo dela aqui pra vocês. Não só vídeo de showcase, mas vídeo de PVP, Dream, entre outros vídeos, como o pando do 1700 usando ela. Seria bem louco. Bom, aqui, a critério das frutas novas, tá? Isso não é clickbait, nem nada que a gente tá tirando do fundo do poço, tá, galera? Se vocês olharem aqui, o próprio Ripindra falou que tá preparando uma mítica, né? Uma fruta mítica. Ele mesmo tá preparando a fruta mítica, que vai bater de frente com Dogawakening e Leopard, mano. E o que todo mundo tá chutando aqui vai ser a Kitsune, cara. Que é uma fruta que realmente existe. É como se fosse uma fruta, como é que eu posso dizer? Referente a um lobo. Na verdade, não é bem referente ao lobo. É uma Zoan mesmo, né? Literalmente uma Zoan. É como se o cara transformasse num lobo, tá ligado? E, mano, eu não conheço muito essa fruta, não sou muito chegado, né, pra comentar mais. Mas é basicamente uma fruta que vai ser tão forte quanto o Doug e Leopard. Vai bater de frente com as duas. Então vai ser uma rivalização muito louca. E talvez vai ser uma fruta que vai chegar pra mudar o meta do jogo. Não sabemos. Vai dar o chute de vocês aí, tá? Do que vocês acham que vai ser. Mas a Kitsune, no caso, seria basicamente, vamos dizer, que é aquela fruta que a Yamato usa, né, mano? Eu não vou entrar muito mais detalhe, mas é o chute que todo mundo da comunidade tá dando. Que essa vai ser a futura fruta do Blox Fruits. Não temos certezas? Mano. Mas vamos esperar pra ver no caso. E vindo mais a fundo aqui no canal do T-Craft, né, que ele deixou basicamente os créditos do cara que criou ali, né, que é arroba DT9635, ele fez meio que uma fanmade aqui, da Contro, né, mano, do rework da Contro. Então vamos assistir isso aqui pra ver mais ou menos como é que ficou, se ficou legalzão mesmo, mano. Vou dar um play aqui, ó, bora ver. Vixe, mano, ó, ó, ah, que isso, cara, o cara fatiou a casa, tá entendendo? O Lá é muito louco, mano. Na moral mesmo, é o personagem preferido, cara. É muito top. Quando eu vejo a rapaziada dando spoiler de que o BN tá dando uma surraça nele, velho, eu fico muito bolado, mano. Os caras ficam dizendo que ele vai de Vasco. Para com isso aí, família. E nossa, eita, olha essa skill. Mano, o cara fatiou 6 NPC de uma vez. Mas um bagulho desse com certeza não vai ter no jogo. Desse jeito assim. Lembrando que isso aqui é um fanmade, tá? Então, nossa, que isso, mano. No caso aqui seria a Rune. Vai usar outra habilidade? Oxi. Aí. Pra ver. Que isso, mano. O cara do nada levitou. Ah, ele levitou. Nossa, ele levitou o inimigo. Mirou. Deu um TP. Ah, é a skill do coração. Ah, não, realmente. Essa skill do coração, cara, eu não sei por que isso nunca foi adicionado ao Blox. Não sei, velho. Não sei por que isso nunca foi adicionado ao Blox. Uma skill dessa. Que tá ligado? A gente consegue coisar, né, mano? Retirar o coração do inimigo ali, velho. Igual o Lau usa a habilidade no anime e tudo mais, velho. Pô, velho, tem que ter essa skill futuramente. Eu quero. E a skill do F, no caso, seria o TP, né? Ah, mano. Ah, o TP já... Ei, rapaz, meu sus aquilo ali. O TP do jogo em si já é muito top, né, mano? Não sei o que, que eles vão... Não sei o que, que eles pretendem fazer com o TP, né, mano? Não sei, não faço a mínima ideia. Bom, o que me intriga muito é esse print aqui, cara. Tá todo mundo falando que esse print é a Contro. Mas, cara, a Contro é uma fruta que vai sofrer rework e não uma fruta nova, tá ligado, mano? É isso, cara. Basicamente, ele tá fazendo aqui uma próxima fruta mítica. Então, elevem o pensamento de vocês e a imaginação, cara. Tem tudo pra ser realmente essa fruta Kitsune que a gente tá pensando. Até porque, há um tempo atrás, rolou um torneio, né? Eu diria que um torneio de competição de frutas, né? Onde fãs criaram. E uma delas poderia ser adicionada ao jogo. A gente não... E aqui tá no perfil do Ripindra. Se a gente vir aqui analisar, dá pra ver que tem a Kitsune ali, cara. Olha só, mano. Mano. É dessa frutinha que a gente tá falando, tá ligado? É basicamente fruta do lobo, né? Bom, de toda forma, eu não sei o que é que vocês acham disso, cara. Comenta aí o que é que vocês acham. Mas, mano, na minha opinião, esse vai ser um dos melhores updates do Blox Fruits. A gente teve o update 17.3, onde veio a Leopard, né? Onde veio a Doug Awakening. Foi um update... Veio o Leopard junto? Falando besteira? Tá, mas basicamente foi um dos updates maiores, eu acho que já teve no Blox Fruits. Eu lembro até que o Kodak, o Brain e outras pessoas fizeram lives, velho. As lives foram bem, tipo, em alta mesmo, pra você ver a grandeza do Blox Fruits. Mas basicamente, cara, mano, não tem jeito, mano. Esse vai ser um update pra bater de frente com o 17.3, porque a gente vai ter rework de ilhas. Do CA1, como por exemplo, a Ilha da Marinha, que na verdade eu tô falando do... Falando de Marineford, né? Vai estar passando a imagem de referência da mudança dessa ilha. E nessa mesma imagem dá pra ver também que, se eu não me engano, vai ter uma mudança na Ilha da Magma. Então, cara, mano, é uma coisa que vai mudar. É por isso que eu chuto, mano, que vai ser um dos melhores updates pra gente aqui no Blox, tá ligado, mano? O jogo vai avançar. E não pensem que ele vai avançar de forma
forma ruim. Ele vai avançar de forma boa, velho. Mano, estejam pensamentos positivos, pelo amor de Deus. O jogo ele não pode ficar pior. Ele não pode ficar mais pesado. Ele tem que ficar melhor e otimizado. É isso que os caras vão fazer, eu tenho certeza, tá? Então eu vou deixando o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Não vejo a hora dos updates aí. Lembrando que tá muito próximo, tá, mano? Tá muito próximo mesmo. Afinal, o Bloxfoot vai passar a ter atualizações semanais. E por que eles vão fazer isso? Que é pra basicamente dividir em vários updates e não soltar tudo de uma vez só, né? Parece que eles vão querer agora atualizar aos poucos, mano. Aos poucos que eu falo, soltando várias atualizações, tá? Isso vai ser legal. Eu não vejo a hora disso acontecer. E você? Comenta aí. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Valeu, falou e eu fui. Tchau!